Mais de 90 mil seguidores no Instagram e uma vida dupla. Advogada e digital influencer. Seja bem-vinda, Ju, ao Portal Correio. Obrigada. Conta pra gente como é que você faz pra conciliar essa vida, né? Esse mundo virtual com uma profissão de formação. Uhum. Mulher, na verdade, nem eu sei como é que eu consigo conciliar, porque, assim, é muito corrido, mas eu, assim, tento, né, fazer as duas coisas com, assim, com todo o meu coração, porque são duas coisas que eu amo de verdade. Eu não consigo me imaginar fora da advocacia e também não consigo me imaginar fora desse mundo do Instagram e de mídias sociais. Então, assim, eu tento separar um horário, agora eu vou fazer só as coisas do escritório, da advocacia. Mas, assim, é uma coisa, é uma rotina meio louca mesmo, não tem muito, assim, há 3 dias na semana, tal, não tem rotina. Não tem rotina, eu vou encaixando no que dá mesmo. E o que te fez produzir conteúdos para redes sociais? Foi uma coisa natural? Você começou despretensiosa e aí cresceu? Na verdade, assim, eu sempre gostei muito, muito dessa vida, né, de redes sociais e tal. Há uns 5 anos eu já queria criar o YouTube, comecei, o meu amor mesmo começou pelo YouTube. Só que, assim, eu ficava com muita vergonha, eu ainda estudava, e aí a gente ficava, meu Deus, o que, que o povo vai achar na faculdade, não sei o quê. A gente fica se preocupando com o que o pessoal vai achar. E aí não criei. E não sei bem como surgiu, porque, assim, eu comecei a tirar foto e mandava no grupo do WhatsApp algumas promoções, algumas coisas que a gente vai encontrando tal no shopping. E aí minha irmã falou assim, ô Juliana, por que você não pega e cria um Instagram, porque assim todo mundo vê? Aí eu fiz isso, só que aí começou a tomar uma proporção, assim, muito grande, tanto é que no início eu não mostrava o meu rosto. Né? Era tipo assim, eu nem falava. É só as coisas, exatamente. As fotos do início são só produtos, não tem foto minha. Nos stories eu também não postava nada falando assim. E aí depois eu não sei bem o marco que teve, sabe? Mas aí quando eu vi, eu disse, meu Deus do céu, todo mundo já conhece minha vida, conhece tudo meu. Pronto, aí foi assim. E o que é que você aborda mais hoje? Né? No começo você procurava mostrar mais as promoções. Inclusive, o arroba é quem procura acha oficial. Exatamente. Hoje você fala de outros temas? Sim, falo. Hoje é quem procura acha de verdade, porque tudo que você procurar, você encontra. Maquiagem, decoração. Eu fui por um ramo de decoração que eu não imaginava que eu ia. E quando eu vi também, eu já tava. O pessoal gosta muito, muito. Hoje, inclusive, é um dos fortes do meu Instagram, é a decoração. Então, assim, decoração, maquiagem, achados, tanto de roupas como de passagens, restaurantes. Não tem nada assim. Esse é o tema do meu Instagram, mas quem procura acha mesmo. É bem feminino. É, é. Bem o mundo feminino. Exatamente. Você é de Pernambuco. Sou de Pernambuco. É. Quanto tempo você mora? Como veio pra cá? Se foi desde criança? O seu trabalho virtual, você começou aqui? Sim, comecei aqui. Tem, eu acredito que uns 10 anos já que eu moro aqui. Passa muito rápido pra mim quando eu... Meu Deus, 10 anos. Eu vim pra cá por conta do meu avô, né? Que eu morava com ele. Ele adoeceu, a gente veio cuidar dele aqui porque a qualidade de vida aqui é bem melhor. Então a gente veio pra cá e aí eu fiquei, gostei. O que é mais gostoso, assim, pra você nesse mundo virtual? Você já lidar, conseguir muito seguir? Você já tem fã-clube? Como assim? Ah, eu não tenho fã-clube, pelo amor de Deus. Um apelo aqui, faça um fã-clube pra mim. Assim, eu sou mais séria, não sei se por conta também da minha profissão, né? Então, eu sou um pouco séria. E aí, o meu público é muito adulto também. Sim. Então, eu acho que isso impede de ter um, assim, ainda, né? De não terem criado um fã-clube. Mas eu acho que o povo... Mas eu acho que o povo me ama, vou ser muito sincera. Porque, assim, você perguntou o que é melhor. É o carinho que a gente recebe todos os dias. É muito legal. Assim, você não se sente só nunca. É maravilhoso. O feedback, né? É muito legal. É muito bom. Eu gosto demais. E se você pudesse dar uma dica para quem quer começar no ramo? A gente sabe que as redes sociais tomaram uma proporção gigante e cada vez mais cresce. Sim. E para quem quer começar, o que é que você diria? Não se importe com a opinião de ninguém. Porque hoje, assim, eu me arrependo de não ter começado na época que eu queria mesmo, que foi 5 anos atrás. Por conta disso, eu ficava preocupada com o que o pessoal ia achar, o que o povo ia falar e que não sei o quê. E eu recebo muita gente falando isso. Ai, eu queria fazer um Instagram, mas eu tenho vergonha. O que é que o pessoal vai achar? Minha gente não se importa. Pra você ter uma noção, tem gente até que fala assim, Ju, eu queria tanto fazer um Instagram, mas eu sou gordinha. As mulheres, olha pra mim. Eu engordei, inclusive, nesse processo 30 quilos por conta de das alergias que eu tive, enfim. E aí eu disse, mas
não, você não precisa ser magra, você não precisa ser rica, você não precisa ser nada. Ser você. Exatamente, né? Ser você, querer e não se importar com o que as pessoas acham. Você ama, exatamente. É, e você, né, tem que querer aquilo, porque é muito cansativo. Às vezes a gente vê assim, ah, eu postei uma foto minha no feed, mas aquela foto ali teve toda uma produção, sabe? É muito legal para quem vê de fora, mas é muito trabalhoso para quem produz conteúdo. Não é brincadeira, é de fato um trabalho. Então você tem que amar fazer aquilo, senão uma hora você vai desistir. É o velho clichê da vida real. Você tem que fazer o que você ama. Exatamente. Porque deixa de ser um trabalho. É. É uma diversão. É. Apesar de dar um trabalho. É. Porque a gente sabe o esforço. Uhum. É, aproveita e chama o pessoal aí pra seguir, né? Pra aumentar cada vez mais. Manda beijo pros seguidores. E daqui a gente fica na torcida pra cada vez mais vocês concretizarem nesse mercado. Uhum. E muito sucesso. Pessoal, ó, você não conhece meu Instagram ainda, eu não acredito. Quem procurar, acha oficial. Ju Muniz sou eu, comando lá o Instagram, mostro de tudo, decoração, maquiagem, tudo que você possa imaginar, tudo que você procurar, você vai encontrar lá. Então espero você pra me seguir lá e a gente bater um papo e tudo. Obrigada!